Demorou, mas chegou o dia. Cadê? Onde tá? Você vai reconhecer. Congratulations! Yeah! Lagu! Olha essa sessão aqui, o que, que é isso? E aí, garoto? Aí, tudo mestre, bem? Vamos pra água, né, pai? Vamos! Satisfação! Capixaba, né? Isso, aí, meu. O Cobaião mora aí há 5 anos. Satisfação, irmão. Irmão! Tudo bem? Cobaião! Nossa, velho! Hey, sir, what you need? Alex. You need something? What? Ice. Ice? 1 minute. Thank you, my friend! Working here, my first today. This job, yes. Welcome to. Why do you call? Muito bem, Ricardo! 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 Prazer! Prazer! Tudo bem? Lagu! Olá. Tudo bom? Como valeu, vai você? Começando mais um dia. Yeah. Esse aqui é nosso brother.
talismã. Nosso talismã. Yeah, bagulho.